vez. Quem está rindo? Foi uma bocejada aqui. Fala, galera. Fala, galera. E agora, o que é que eu faço? Tudo bom com vocês? Tudo bom com vocês? Gente, estamos mortos com farofa. Ele já bocejou porque já são 11h30 da noite. Eu acabei de colocar o bebê pra dormir. O dia foi extremamente punk. Mas eu liguei para a câmera. Isso. Se controla, homem. Quase parindo. Vamos dar um oi, Joaquim, que vai ter que aparecer. Oi, tudo bom com vocês, galera? Cantando pra 36ª semana. E eu prometi pra vocês, se você não é inscrito no canal, se inscreve logo. Dá um like nesse vídeo, já comenta depois de assistir, porque... Assiste até o final, que dessa vez, como vocês viram pelo título, é o Dani Responde. Ah, vai ser! Gente, eu perguntei pra vocês lá no meu Instagram, se você não me segue no Instagram, já coloca aqui, Marcelo, tudo Raca Benelli. Vou deixar o Instagram dessa pessoa aqui, mas não precisa seguir. Não segue não, porque esse cara fica o dia inteiro no Instagram e ele responde, ele fica vendo stories dos outros. Eu perguntei pra vocês lá, pra vocês fazerem... Fiz uma caixa de perguntas pra vocês fazerem perguntas pra ele, que eu ia gravar esse vídeo aqui no canal pra ele responder. Então, Dani Responde! Coloca uma vinheta, Marcelito, bem animado. Não vai me dar as perguntas difíceis, não. Qual é que é pergunta difícil pra você? Eu quero perguntar quantos anos você tem, qual a tua cor predileta, qual o teu filme predileto. O que você gosta de fazer nas horas vagas? Oh. A Ana Drugger perguntou, que inclusive ela fez a mesma pergunta, porque você não gosta de gravar. Quem disse que não gosta de gravar? Ele grava, gente. É que não tem tempo, a gente... Enfim. O que eu mais gosto de fazer nas horas vagas? Responde direito, Daniel. Eu gosto de ficar assistindo meu YouTube. Eu gosto de ficar assistindo meu... Diz qual canal que você gosta de assistir no YouTube. Gosto de assistir o... Canal 90. Gente, é insuportável, cara. Não, insuportável é maneiríssimo, cara. Não, eu adoro o Canal 90, eu adoro ele, é muito maneiro mesmo. Eu gosto de assistir uns vídeos mesmo no YouTube. Fico... Gente, mas o Daniel só faz isso, né, cara? Toda vez que eu vejo, o Daniel fica assistindo. Gosto de assistir também esporte. Daniel fica assistindo... Tênis. Agora. Agora tá no campeonato e o Daniel tem um aplicativo que ele fica apostando, tá? Viciadinha, aposta de jogo de esporte e fica lá. Não, fica porque... Voltou com isso. E outra coisa que ele vê que é bobíssimo é... Pegadinhas. Pelo amor! Cara, imagina as pegadinhas dos anos 60. Daniel assiste. Várias pegadinhas. Vamos lá. Diário.daval perguntou, qual o desejo mais difícil que ela te pediu? Ah, não teve desejo difícil. Desejo difícil dela é tomar café na hora do almoço. Isso toda hora acontece. Isso não é um desejo. E aí vira uma... Aí toda hora a gente tem que sair quase 1h da tarde pra tomar café da manhã ainda. É porque eu já acordo tarde, eu enrolo e eu não gosto de almoçar no horário de almoço. Eu gosto, enfim. Eu acordo e tomar café. E não almoçar. Como é ser casado com uma blogueira? A Carla Giovanna Muniz perguntou. Tipo de mulher, perguntas assim, criativas. Vocês estão tão bravos com essas perguntas, né? Ah, tranquilo. Acho que é um outro... Tem que saber lidar. Fala sua vantagem e desvantagem de ser casado com uma influenciadora. Vantagem é... Eu sei qual é a vantagem. A vantagem é que de vez em quando eu ganho umas paradinhas, né? Hehe, boy. Falou em ganhar, Daniel tá dentro. Comigo então. A vantagem é que realmente é muito invasivo, né? É. Você fica com a vida muito exposta. Mas você se sente incomodado com isso em algum momento? Não me incomoda, não. Daniel, tranquilo, gente. Esquece. Daniel, muito bom. Tem a My Life perguntou: tem algum objetivo em mente a realizar com quem? My Life. A My Life. Linda. Tem vários. Quem tem vários desejos e... Desejos e vontades. Tem algum objetivo em mente a realizar com quem? Seja específico. Ah, tinha um objetivo em mente, é, né? Ser bem sincero, não pensei nisso ainda, não. Eu, assim, de pensar do que fazer com ele, eu tenho vários. Mas, assim, de objetivo, não. É tentar dar o meu melhor com ele. E acho que o objetivo a gente vai criar ao longo do tempo. Não tem, nesse momento, um objetivo. E a mesma perguntou, Dani, qual vai ser o maior obstáculo na paternidade? Caraca, cara. Acho que
O maior obstáculo vai ser realmente... Fala qual é o seu obstáculo na paternidade. O Davi já tem grito em casa com o Joaquim. Ah, esse dobrado. É o seu obstáculo na paternidade ou esse é o seu obstáculo comigo? Daniel fala que vai ser insuportável ouvir meus berros pela casa, mas não é na paternidade. Se eu não existisse, qual seria o seu maior obstáculo na paternidade? Ele tá colocando em mim, gente, uma carga. Não, não é carga não. Eu acho que o obstáculo na paternidade, eu acho que é o... É tentar ser o melhor possível pro Joaquim, ser o melhor possível. Esse é o obstáculo? Enrolou. O Rolando falou porcaria nenhuma, cara. Qual foi a sua primeira impressão da Raca? Como é uma impressão da Raca? A Raca era tranquilaça, sabe? De boa. Ai, super equilibrada. Foi equilibrada, Daniel. Equilibrada. Super de boa, cara. Do esporte. Vai saber que você viu do esporte? Eu vi os postezinhos dela lá de. Só porque crossfit. Eu fiz crossfit na época, magra pra c no crossfit. Aí depois você cai na realidade, gosta de besteira, gosta de dormir. É da turma dos preguiçosos. Já avisei que vai dar merda isso. Ai, amor, filho da puta, cara. Eu tenho impressão, não tenho impressão. Você vai fazer o quê? Pô, ele ficou fugitando, viu como Instagram mente? Instagram mente. A primeira impressão, minha primeira impressão era essa. Que era light. Achei que ela era também não era acessível, primeira impressão. Achei que ela era uma pessoa difícil. Que não era acessível? Sim, que era mais fechada e tal. Depois que você entra no mundo, você entra no seu mundo, você vê que você é uma pessoa de boa. Não é metida. E você achava que era metida? Achava que você era metida. Sério? A Aline te falou isso? Não. Pra quem não sabe, a gente se conheceu através de uma amiga, tá? Em comum, a Aline. E ela ficou colocando pilha pra gente ficar junto. Não, não falou isso, não. Não? Não, mas é que é impressão, né? Ficou fuxicando quando no Instagram. Quando você olha, é impressão. Ficou fuxicando no Instagram. Dani, por que você vai tanto no mercado? Ah, porque eu gosto da promoção do dia. Pra quem não... Às vezes é uma fuga, às vezes o cara dá... Sempre dou uma folguinha lá no meu trabalho e dá pra ir andando no mercado. Aí eu vou, eu e um camarada meu, o Gibinha, a gente vai no mercado pra dar uma caminhada e dar umas parecidas e sempre ver a promoção do dia. Sim. E aí a melhor coisa é comprar mercado de grão em grão, porque você comprar numa sacada só, você acaba gastando muito. Aí você não sente tanto. Aí quando você vai lá e compra sempre duas, três coisinhas, parece que todo dia, parece que você não tá gastando muito. Gente. Porque... Aí no final do mês ele vê a conta dele. É, final do mês. Fortuna. É verdade, mas pelo menos. Não, a impressão gente, ele tá é viciado em mercado, gente. Pra quem não acompanha lá no Instagram, ele é viciado em mercado. Ele ama trazer comida pra casa. O Daniel é de presentear, de dar presente e tal. É trazer comida, é o presente dele. Então ele traz besteira pro Davi, biscoito. O Davi gosta de um biscoito, ele vai e traz mais. No dia seguinte ele traz mais pro Davi. Aí traz o que o Davi gosta de beber. Aí eu gosto de uma bebida, ele vai lá e traz mais. E às vezes tá em promoção, já tá cheio na nossa despensa, ele vai e traz porque tá na promoção. Porque promoção é com ele mesmo. Meu amor falou em promoção, comprou mais. Meu Deus, calma, minha gente! O que é isso? E ele é viciado em mercado real. E ele economiza, tá? Porque ele tem aplicativo de todos os supermercados. Aí ele vê pelo aplicativo os descontos, tem vários descontos, tá? Tem que ativar. Exatamente. Ai, ninguém merece você, ridículo. A Laís Fernanda Teixeira, ó, Teixeira, tem o nome de Teixeira, Daniel também. Perguntou: vai fazer tatuagem pro Joaquim? Boa. Vai fazer o quê? Não sei, mas vou fazer. E a Gnossa, cadê? Você vai fazer? Boa. Mentira! Vou fazer, pô. O que a gente vai fazer junto? Não sei, a tatuagem tem que... Não pensamos ainda em nada, mas vamos fazer. O Dani tem uma no braço e uma que ele fez do Iron Man, um amigo dele, que inclusive Marcelo vai ser padrinho do Joaquim. E eles fizeram juntos uma tatuagem do Iron Man, que os dois participaram. Eu tenho uma tatuagem aqui, um coração azul que eu fiz pro Daniel, porque o nosso mundo é azul. Antes mesmo de saber que a gente teria um menino, que a gente ficaria grávidos, enfim, eu fiz isso há muito tempo atrás. E na época que eu ia fazer uma tatuagem nossa, que representasse a gente, com uma frase que eu amo, de uma música, a letra de uma música, eu descobri que tava grávida. Então, assim, não deu pra fazer a tatuagem. Aí ele fez a do Iron Man. Então eu tô ansiosa pra fazer outra do Joaquim. Quero ver se você vai fazer a nossa tatuagem. Carla Giovanna perguntou: foi amor à primeira vista? Não.
Porque demorou não, pra fazer. Não, a né? minha não foi amor à primeira vista, mas você me pediu namoro rapidinho. Sim. Por que você me pediu namoro tão rápido? Ah, porque eu gostei pra cacete de você, mas assim, não foi amor à primeira vista. Não, porque... amor é diferente, né, é, gente? É, não, mas assim, mas foi algo que eu desejava, assim, logo, quem queria estar contigo e tal. Aí depois eu me apaixonei e pedi namoro rápido, né? Bonito, eu tô do tempo que eu fiquei apaixonado por mim. Oh. Ridículo. O que você mais gosta e detesta na Raca? O que eu mais gosto dela é a parceria dela. O que mais eu odeio nela, nossa, cara. Eu odeio os berros dela, não aguento. Quando ela berra, ela grita. Quando ela grita, sai de baixo. Eu não grito, gente. E ela grita, cara. Ela tem um tom que já é alto por natureza. Então, parece às vezes que ela tá gritando. Eu tô brabo. E é isso. Ela sabe disso. É, eu odeio. Eu falo que se o jeito de separar é porque é por causa dos meus berros, mas ele sempre acha que eu estou berrando. Então, por mais que eu fale baixo, como estou falando aqui com vocês e tal, de repente começa a acelerar porque eu sou acelerada, ele já acha que eu estou berrando. Então, a nossa maior briga é por isso, porque ele acha que eu estou berrando, eu não estou berrando. Por exemplo, ontem mesmo eu chamei ele aqui do terceiro andar. No primeiro, como é que eu não vou falar alto? Eu falei alto e falei, tipo, mô, nanã. Fala, tá berrando. Eu falei, cara, tô no terceiro andar. Enfim, Daniel odeia isso. E ela grita. Eu grito, gente, mas não é gritar, eu falo alto, mô, não grito. Eu, quando eu tiver que gritar, eu grito mesmo, mas é que eu falo alto. Minha família fala alto, minha irmã, eu, minha mãe, junto, tudo no inferno. Enfim, a Josiane Lima perguntou 2015, por que o Dantas... Ah, porque o Dantas, acho que é o Dantas, que é o Daniel, não casa logo com você? Boa pergunta! Eu já considero que tô casado, acho que não necessariamente você precisa estar casado no papel pra mostrar que tá casado. Cada um tem a sua filosofia, né? Minha filosofia de casamento é um pouco moderna, no sentido de que a gente tá junto, já tá formando a família, estamos casados. Mas você sabe que você tem uma representatividade, né? É, pra você, pra mim não tem muito assim, não. Ah, mas eu preciso fazer um jantar pra você fazer. Eu não sou muito fã. Daniel disso. Não gosta de festa, não gosta de evento. É, eu não gosto de nada. Mas eu não sou fã, mas eu caso. Já um valor que é casar, a gente casa. Mas pra mim não muda nada. Agora você tá casado, tá com a aliança. O casamento pra mim é mais de dentro pra fora do que mostrar de fora pra dentro. Não precisa mostrar pra mim, eu tô casado. Dentro de mim. Paz. Legalmente a gente é casado porque a gente assinou um papel, mas não teve casamento, entendeu? Tipo, oficial, não teve casamento civil, né? A gente assinou uma comunhão de bem, de uma... como é que é? Uma comunhão. Não, uma comunhão não, uma... um acordo? Não, Daniel. Uma celebração? Não, Daniel, quando você tá literalmente com a pessoa, mas não tá casado. Mas a gente assinou. Sim, um acordo, um plano oficial. Oficial, Daniel. Ah, é, me esqueci. Enfim, coloca aí, Marcelo, viu, de qual nem nome. Isso eu sei, cara, viu? Janaína perguntou, Janaína Cis perguntou, qual situação a barriga atrapalha e qual a melhor sensação grávido? Ah, barriga? Barriga pra você, pô. Porque no sexo não atrapalha. Atrapalha sim. Pra quem? Pra você, pô. Então, tô falando pra você, não atrapalha. E como é que é o quê da barriga? E qual a melhor sensação grávida? Nenhuma, gente. Pra ele, nenhuma. Ah, bom, é legal isso. É legal, mas... tem essa sensação grávida, melhor sensação. Gente, esquece, Daniel não é assim, gente. Vocês pensam que Daniel, Daniel não sabe nem como é que vai montar a p do bebê conforto, cara. Aí tipo, tem que sair desesperado, minha bolsa estourou, que pega, que não pega, não sei o que, essa p. Ah, não, a gente tem que treinar isso, é verdade, amor. É, amor. Tem que treinar isso. Tem que treinar, acabei de falar pra você. Vai ver um vídeo de como você fazer uma massagem em mim. Ai, minha respiração. Tem que ver isso mesmo, amor. Eu vou ver isso. Ah, pois é, eu falei, não sabe nem vai colocar o bebê conforto dentro do carro, meu filho. Mas eu que pedi pra ela fazer a mala do Joaquim já, senão ela não teria feito. Não, a mala já tá, vou gravar pra vocês. Mas, gente, Daniel esquece, Daniel é muito de boa, cara, é muito... Tá dois ali, ó. Ah, Daniel, só perdeu. Tá aqui. A Valzime perguntou, o presente mais caro que deu pra Raca? Nossa aliança. Errou! Sério? A nossa aliança foi mais cara? Foi, pô. Mais cara que a bicicleta? Ah, não, foi a bicicleta. Uma bicicleta elétrica no primeiro ano de relacionamento. Foi uma bicicleta elétrica, é verdade. Eu amo bicicleta elétrica, viu?
Mas o Daniel não é de dar de presente não, gente, esquece. Ele não é de surpreender com presente, com surpresa, nada disso não. E a gente se acostuma porque a gente sabe das coisas boas que ele tem. Oh. Você é ciumento com a Raca? Não. Zero. Não, zero também não, mas não sou. Não. Zero. Eu falo, se aparece agora periquita no meu Instagram, não tem problema nenhum. O único problema não, é que não. Ele é ciumento. Que não é ciúmes. A única coisa é que ele se incomoda. Se tiver aparecendo o biquinho do peito, né, amor? Todas as vezes que esse bico tá meio aparecendo. Ou, né, tipo, tá falando acesa, ele reclama. É só. Que o resto, eu posso com a bunda pronta, nem aí. Não, cara. É sim, amor, você não tá nem aí. A Gisele perguntou, no seu trabalho as pessoas te reconhecem como marido da famosa? Algumas pessoas, sim. Gente, eu recebo direct de pelo assim, ai, o seu marido teve aqui no supermercado. Mas no meu restaurante. Trabalho. Ah, é, no trabalho. No meu trabalho, mas já teve gente, várias pessoas do meu trabalho já falaram comigo que amam a Raca, nossa, eu amo a sua esposa. Aí eu falei, pô, eu sabia que eu te conhecia de algum lugar, depois eu sigo a Raca há um tempão. Várias pessoas do meu trabalho são apaixonadas pela Raca. Ah. Oh. Fran Arves perguntou, Dani, no que a Raca mudou na gestação e o que mais te incomodou? E o que mais você gosta? Eu mudei na gestação? Não, acho que a Raca sempre foi... Você que morreu? Não, achei que você mudou. Acho que ela, assim, em termos de... Acho que ela ficou mais bonita. É, a Raca ficou mais bonita. Acho que ela é uma grávida lindíssima, né? Ela é... É verdade, você ficou uma grávida linda. É verdade. Obrigada, amor. E o que me incomodou... Não, a Raca é super de boa na gravidez. Nunca me incomodou com nada. Achei que ela fosse ficar chata, não ficou. Ainda bem. Agora no finalzinho que ela tá começando a ficar já... Tá ficando meio cri-cri. Sensível, é. Eu falo pra ele reparar, cara. Mas ele no repara. Início... pelo menos 7 meses e meio foi tranquilaço, agora é que tá começando. No começo também eu fiquei sensível, você que não lembra, mas eu fiquei sensível pra você reparar, porque existe hormônios à flor da pele, e às vezes a gente quer um pouquinho mais de atenção, mais cuidado. Tá com sono, vamos lá. Papai vai acordar de madrugada para cuidar do bebê? Ele acorda, gente, ele acorda. Ele acorda, tenho certeza. Perguntaram aqui vários. Você gostaria de ter mais um baby com a Raca depois de Joaquim nascer? Acho difícil. Acho difícil, assim. Nem pensava em ter um filho. A gente foi conversando, foi amadurecendo. Mas é porque a gente sempre teve uma liberdade, assim. O Davi sempre foi. Eu criei como se fosse um trato como filho. E ter essa liberdade 15 dias é bom demais pra gente, né? Ficar sem ninguém. Era o maior medo dele, a perda. Dos 15 ele tem a liberdade, eu gosto muito de ter um final de semana meu, um pouco egoísta, né? Eu sei que agora eu vou ter que compartilhar isso. É um aprendizado, né? É o maior medo dele, de perder as coisas assim, né? De perder... Ai, será que eu vou conseguir acordar de madrugada pra ir pedalar? Né? Será que eu vou conseguir correr? É, talvez isso seja um dos maiores desafios, quando você perguntou no início. Né? Você se sente preso. Eu acho que essa aí agora voltou aquela pergunta, a da primeira. Eu acho o que obstáculo essa é, de ser pai. O maior obstáculo de ser pai é exatamente isso. É falta talvez da liberdade. Acho que agora tem outras pessoas pra pensar, né? Antigamente era um pouco egoísta em relação a isso. E assim, Raca ficava muito com o Davi, né? Que é Davi, mãe, eu ajudo, mas. É, você participa bastante. Participo bastante, mas eu realmente, de fato, em alguns momentos eu sou um pouco egoísta. Assim, vou treinar, faço minhas coisas. Agora tem que ser um pouco diferente, eu acho. Vou aprender nesse lado. É, eu nunca falo pra ele, isso nunca vai mudar. Porque eu acho que realmente pro perigo. Assim como eu já cansei de viajar, trabalho, fazer as coisas, evento, e ele ficava com o filho, coisa que muitos pais não fazem. Então eu tentava falar assim, amor, eu só vou ter um filho se você quiser ter um filho, né? Foi quando a gente começou, ele falou no passado, então para de uma pílula, mas ao mesmo tempo a gente não achava que viesse tão rápido, a gente, tipo assim, ainda tinha, né? Ai, meu Deus, será que é isso? Meu Deus, eu mesma já tô na minha independência com Davi já tá grande, voltar tudo de novo. E ele tinha essa preocupação, eu falava com ele, eu falei, cara, filho, é isso, é pro resto da vida. Mas eu acho que ele é tão exigente com ele mesmo, que ele já se cobra e já sofre com antecedência. Porque não é tão assim, né? A gente tem uma cumplicidade, ele já faz muita parte com o Davi, ele já me socorre muito com o Davi, coisas que realmente eu não tinha com o meu ex e que muitos pais não são assim com os filhos. Então eu tenho certeza que ele vai ser um paizão assim nesse sentido, sabe? Só que ele tem medo, né, amor? Medo. O que foi mais difícil, a Sabrina perguntou, conquistar a Raca ou o Davi? Vou conquistar você.
O Davi é fácil de ser conquistado. Ai. Mamão com... Como é que é? Mamão com açúcar. Ai. Maria Carol perguntou, Dani vai ter coragem de lavar o bumbum do Joaquim daquele jeito, só na glória, ou vai ter nojinho? Não. Vai ser tenso, cara. Mas eu já tenho em casa aqui, que é um beberrão lá, que é o Spike. Vai ter que ficar limpando o bumbum dele, com ele. O cocô do Spike pede. A Marcinha Braga perguntou, mais alguém já disse que você acha que você, Daniel, parecido com o Davi? Todo mundo fala isso, gente. Não, já teve gente que falou. Mas muito, eu não acho, né? Eu também não acho. Assim, confesso que eu não acho, mas toda vez a internet, meu direct bombardeia falando que o Dani parece com o Davi. A gente tem uma cara comercial. Agora esse daqui é ridículo, da Caroline. Caroline, que história é essa, Caroline? Dani, como está sendo os peidos da Rafa? Porque o Diego sofreu com a Evelyn e você está sofrendo também. Amo vocês. Eu peido? Não. Quem que sofre com os peidos? A gente com o Spike, cara. O Spike é foda. Eu sofro nessa casa com os peidos do Daniel, do Davi e do Spike, tá? Eu não peido, eu sofro com os peidos deles. Eles peidam muito e fedorento. Peido é ótimo, é. Deus me livre e guarde. É verdade, a Raca é dificilmente. Acho que eu conto numa mão só. Viu? Peido. Vez, é. O que aconteceu na gestação que eu mudei foi rotar, né? Eu nunca rotei. É. Na gestação eu comecei a rotar, porque são gases aqui, tipo azia, enfim. Vamos finalizando. Quando é que você percebeu que queria construir uma família com a Raca? Foi uma surpresa? Natalie, Caroline perguntou. Ah, não sei como é que foi, não. Acho que as coisas foram acontecendo. Pra mim, na minha vida, sempre foi assim. As coisas foram acontecendo. Deixa a vida me levar. Mas Deus sempre me ajudou. Não, porque se a vida te levasse, você estaria com outro, né? Vivendo essa experiência desde as primeiras. Você nunca morou com ninguém. Não, mas as coisas então. Porque foi me preparando, que não era pra ser. Mas foi naturalmente, não foi o que eu pensei. Acho que a gente já também tinha a questão de você morar no Grajaú, morar na Barra, e você tava com um filho pequeno. Aí era mó perrengue você vir passar o final de semana comigo. Aí a gente resolveu virar essa chave rápido de morar junto. É verdade. Ele pediu pra casar em casamento. Morar junto. E aí foi assim que aconteceu. Não foi? Foi. Então, foi assim que aconteceu. A Roberta Faveiro perguntou, você acha a Raca muito consumista? Acho ela equilibrada. Acho ela consumista, mas uma consumista equilibrada. E tem pensamento rápido, né, amor? Não, não é consumista, assim... É porque assim, eu acho. Eu acho que tem pessoas mais exageradas. Ela não é exagerada. Ela é consumista normal, uma mulher. Mas assim, ela precisa, eu sei que ela é um consumismo produtivo. Que ela, o que ela compra, ela é pra produzir, é pra ela. Entendeu? Não é de exagero. É um consumismo produtivo. Na minha visão, né? Ela tem um closet enorme, mas ela. Pode ser que ela não use. Pô, 60%, mais 60% do closet dela, mas ela realmente aquilo em algum momento pode ser útil pra ela, que tá ali. Tem uma pergunta aqui da Brena Felino. Quando será colocado o portão no prédio? Porra, isso aí tem como tem que. Ai, Brena, tem agora que eu vi. Tem que pedir autorização aí pro teu proprietário. Vê se ele ajuda a gente aí, pelo amor de Deus. Pela mão dele, cara. Ah, nesse Max perguntou o Santos. Dani, vai depilar a Raca na final de gestação? Meu amor, essa pergunta é pra mim. Nunca, tá? Nunca que eu vou deixar um homem depilar minha perereca, tá bom? Porra, nem eu quero. Gente, eu acho, assim, tem coisas na intimidade que eu não sou aberta, tá? Aceita que dói menos. Não faço minhas necessidades número 2, nem número 1 eu gosto de fazer na frente dele. Imagina... Eu não vejo minha perereca mais há muito tempo. Eu tô embaixo. Mas eu não deixo ninguém me ter, nem, não gosto nem de fazer depilação em lugares assim, sempre eu raspei, enfim. O Daniel que vai lá, entra no banheiro, já caga na minha frente. Tá nem aí, né, Dani? Mas tudo bem. Vamos finalizar. Essa pergunta clássica. Desse make-up, você é carinhoso e romântico? Muito. Só que não. Zero, gente, ele é zero romântico. Mas ele ficou chateado de eu falar que ele não é romântico. Ele não é romântico, né? Quem ficou chateado? Você. Quando? Algum momento você falou assim, ah, você falou que eu não sou romântico. Não, cada um tem o seu jeito de romantismo. É. Eu sou romântico do meu jeito. Gente, eu prefiro mil vezes o Dani do que qualquer homem romântico que faz surpresa. Sério, eu falo isso de boa, porque eu tenho outras coisas nele que me faz muito mais feliz e... Finalizando aqui, já que acabou a bateria, gente. Porque olha o que eu já gravei hoje, não é fácil, não. Mas é finalizando, assim. Eu prefiro realmente muito mais
o jeito do Daniel e eu percebi que essa falta de romantismo, essa falta de pensar em datas, né? Tipo, a gente tem nossas datas de aniversário de namoro, de casamento, a gente nem comemora, a gente nem lembra, você nem lembra, você não vai nenhuma. Ele fica... Eu já cobrei isso muito no começo a ele. Hoje em dia, eu aceito que é dele. É de família. É de família, o pai dele também é assim. Aí eu falo, cara, é dele. Não é maldade, não é que ele não me ama. Ele justamente demonstra de outras formas o amor dele. Ele surpreende de outras formas. Então, assim, é isso que eu falo. É uma relação que você aprende a ver o equilíbrio. Então, as pessoas são diferentes. Isso a gente tem que aprender na vida. E ele tem tanta coisa interessante, boa, que me faz bem, que isso, pra mim, já... Eu levo na esportiva. Eu rio, até zoo. Eu zoo. Eu sempre fui muito de ligar. Hoje em dia, também não ligo mais. Esquece. É verdade. Ultimamente, presente só amigo, né? Você ama. Mas eu falava pra pessoa de presente, aí eu cuidando do presente, aí ela esqueceu realmente da claro presente. Que não! Eu só não faço mais surpresas, como eu gostava de fazer, sabe? Tipo, e ele gosta, engraçado que você gosta de surpresa, né? Claro, quem não gosta. É, pois é, quem não gosta? Quem não gosta? Mas enfim, essas foram o Dani Responde. Vocês podiam caprichar mais assim nas minhas perguntas, mas... Sabe? Mas tudo bem. Te amo. Te amo. É isso, gente. Beijo, até o próximo vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixem o like. E é isso. Até a chegadinha Joca. Do Joca. Joca não, do Kim. Joca eu tô Kim. Grande. Como é que nem Joca? Tô... Joca sim. Tô quase. Do Joca, do Kim. De tudo. Como tá grande, gente? Olha isso. Tá grande. Tá enorme. Hoje a gente fez outra. Tem vlog no canal. Da 36ª, quase sexta semana. É isso. Beijo. Tchau.